Olá, começando mais uma edição do Estação Cultura. E no programa de hoje você acompanha as notícias do Porto Alegre em Cena. Nossa reportagem foi conferir a participação do Grupo Galpão e o lançamento do livro sobre a história do ator, professor e diretor Luiz Paulo Vasconcelos. Aqui no estúdio, a diretora pernambucana Cira Ramos nos conta sobre a peça Em Nome do Pai. Milton, nós também vamos falar ainda sobre os cursos do Complexo Criativa Cômica Cultural, como o projeto Atena, Desconstrução e Reconstrução do Feminino. E começamos com o duo Remendola de Chave, a atração de amanhã do projeto Desconcerto do Parangolé, aqui em Porto Alegre. Com vocês, Gris. Obrigado, Diego. Obrigado, do Paulo. Daqui a pouco a gente fala sobre o projeto Desconcerto, que acontece amanhã aqui em Porto Alegre. E agora vamos falar do Festival Porto Alegre em Cena. Ontem foi lançado o sétimo livro da coleção Gaúchos em Cena. O ator e jornalista Zeca Kchalowski aborda a vida e obra do ator, professor, dramaturgo e diretor Luiz Paulo Vasconcelos. Zeca Kchalowski e Luiz Paulo Vasconcelos autografaram ao mestre com carinho. A biografia ilustrada de Vasconcelos traz também depoimentos sobre o carioca que se destaca no Rio Grande do Sul em variadas áreas culturais. Para mim, foi uma surpresa receber o convite para fazer, porque eu não imaginava que eu ia... E foi uma surpresa maravilhosa, porque eu descobri uma pessoa, entendeu?
que eu conhecia não muito, assim, eu tinha uma convivência social com ele, de assistir as peças, de uma ou duas vezes a gente se encontrou em lugares comuns e tal. E foi maravilhoso, porque a gente teve 4 meses de convivência, de conversa. Foi uma homenagem maravilhosa, eu estou emocionado, orgulhoso, mas o problema é a idade e a memória, né? Este é o problema. Às vezes eu dizia para o Zeca assim, não, sabe aquela peça e ficava 10 minutos até me lembrar o nome da peça ou, sei lá, de outra coisa. Mas foi muito bom, foi uma experiência maravilhosa. E esse olhar externo sobre o trabalho, essa dinâmica com o Zeca, como é que foi? Pois é, muito emocionante todas essas, tanto da parte do Zeca, quanto da parte das pessoas que deram depoimentos, né? Que são várias pessoas, foram meus alunos, foram meus amigos, são meus amigos, que deram depoimentos, sabe, assim, e me deixa, sabe, pavão, assim, com aquele rabo. Eu tinha uma ideia pronta do Luiz Paulo, daquele Luiz Paulo que eu conhecia, um homem sério, com uma voz de tenor, casado, sério e tal. E eu descobri uma pessoa engraçadíssima, com um humor ferino, uma pessoa afável, doce, maravilhosa, entendeu? E isso é uma coisa que é comum no depoimento de todas as pessoas, que ele é uma pessoa que tem um humor, assim, imbatível. O bom de um artista é que tudo ainda está por ser feito. Uma vez perguntaram para o Picasso, ele já tinha sei lá quantos anos, já com bastante idade, perguntaram para ele qual era a melhor fase da vida dele. Ele disse, a próxima. E é exatamente isso que eu penso até hoje, entendeu? A melhor fase, o melhor espetáculo, a melhor peça vai ser a próxima. Outra atração do Porto Alegre em cena, que fica até amanhã no Teatro do Sesc, é a montagem Em Nome do Pai. O texto é do autor mineiro Alcione Araújo e tem direção da encenadora pernambucana Cira Ramos, que está aqui conosco. Olá, Cira. Tudo Olá, bem? Tudo bom? Prazer enorme estar aqui com vocês. Bom, e essa montagem que vem bem grande, vem bem forte, né? Porque tem vários elementos nos quais tu trabalha essa história, né? Muitos elementos nos quais. Tá Exatamente. É um texto, quando eu me deparei com esse texto, eu achei interessante justamente a temática masculina, né? Era um desafio para mim sair desse meu universo feminino e abordar uma temática masculina da relação entre pai e filho, onde a ausência da mulher está presente em cena o tempo todo. Então, achei muito interessante o desafio das camadas que o texto propõe. Né? A questão psicanalítica, e a gente vem com tanta força, né? A relação pai-filho num conflito sobre uma ausência feminina, uma ausência materna. É muito interessante. Assim, até hoje mexe um pouquinho comigo. E de que maneira você pensou essa encenação, né, nas relações entre palco, plateia e o público, enfim? Eu realmente assim, não quebrei a quarta parede, sabe, Milton? Eu achei o espetáculo para ser assistido e para ser absorvido, né? Eu não tenho nenhuma relação com a plateia, não quis essa... Porque eu achei que o tema já é muito difícil, da relação conflituosa entre pai e filho, na ausência da mãe, então eu quis manter realmente a quarta parede. E a plateia se sente, às vezes, um pouco incomodada, porque a gente mexe com algumas questões que estão no nosso imaginário, mas dificilmente a gente aborda no teatro, né? Que vem todos os conflitos, né? Que a questão do Édipo e outras questões mais sérias. E eu trabalhei também, sem querer me adentrar muito profundamente, porque não é a minha área, a psicologia não é a minha área, mas eu quis tentar trazer para a cena as fases do luto. De qualquer luto, né? Nos nossos ritos de passagem, a gente tem que enfrentar. Então, a minha proposta de cena foi muito essa, de tentar colocar o luto em cena.
utilizando de outros elementos, não só os textuais, né? Então, todos esses elementos que dão essas... Exatamente. As perspectivas essas, né? Exatamente. E quem é que tá no elenco? São só dois atores, dois jovens atores pernambucanos, Jorge de Paula e Samuel Lira, que embora eles não tenham uma diferença de idade muito grande, é engraçado isso, porque eles são dois jovens atores, eles vivem pai e filho. Em cena, o Jorge que faz o pai, ele tem 34 anos e ele consegue passar uma verdade cênica muito boa, passando a ideia de uma pessoa de 56, 60 anos de idade. Legal. Vou passar um serviço aqui, lembrar então que o nome do pai... Amanhã, a partir das 20 horas, no Teatro do Sesc, ali na Alberto Bin, 665, no Centro Histórico, aqui de Porto Alegre. Obrigado, Cidemão. Obrigada a vocês, minha gente. Espero vocês lá, tá? Com certeza, também vou estar lá. Obrigada, então. Neste sábado. E uma das trupes mais conceituadas das artes cênicas do país, o Grupo Galpão, se apresentou esta semana no Festival Porto Alegre em Cena. Confere aí o papo da nossa reportagem com o pessoal do Galpão. Segurar completamente as coisas. O Grupo Galpão trouxe a Porto Alegre Nós, 23ª montagem de sua trajetória. O texto foi criado com base em provocações do diretor Márcio Abreu. Os personagens preparam uma sopa e partilham angústias e esperanças. Humilhando quem? Alguém está precisando de ajuda? Quando a gente começou o espetáculo, o processo de levantar o espetáculo, o Márcio nos propôs alguns temas que a gente desenvolvesse alguma improvisação, as improvisações em torno de temas como a coisa privada, a coisa pública, violência, intolerância, falta de cuidado com as pessoas. E então isso tudo está no espetáculo. Fumar eu fumo, se eu quiser beber eu bebo. Não é um espetáculo que fala de um coletivo, né, que se reúne, discute, quer dizer, fala de nós mesmos, e ao mesmo tempo trata dos nós da existência, os nós da convivência social, política, um espetáculo bastante político e bastante atual também. Passado foi lama. Esse momento que a gente está vivendo, que não só o Brasil, mas particularmente o Brasil, mas não só o Brasil, o mundo está vivendo, né? A gente está vivendo uma época muitíssimo conturbada, pressões de todo lado, imigrante para cá, é guerra para lá, o grau de violência que a cada dia a manchete de ontem é uma maravilha em relação à de hoje. A mesma comida. Os mineiros do coletivo estão prestes a comemorar 35 anos de atividades. Galpão é um grupo de atores, né, que trabalha com diretores convidados e dessa vez com o Márcio Abreu. Acho que é um espetáculo que ele tem muito a linguagem do Galpão, né? Acho que o Galpão fala muito nesse espetáculo, os atores do Galpão se expressam muito intimamente nesse espetáculo e com uma linguagem também bem próxima ao teatro do Márcio, né? De uma dramaturgia contemporânea, muitas vezes performática. Isso, eu acho que esse casamento, ele foi muito feliz, assim, acho que, mas é um espetáculo que fala muito do Galpão e que eu acho que o Galpão está muito presente nele. Acha-se com o direito. A gente sempre procurou também alternar o espaço, a cena no teatro, no espaço convencional também, com o espaço da rua, o espaço alternativo. E eu acho que essa interação, eu acho que a gente consegue trazer para o espetáculo um pouco dessa interação e de um pouco de quebra dessa parede,
essa divisão clara entre plateia e existe alguma coisa e palco. Fora da horta. Eu acho que eles não precisam ficar humilhando a todos. Humilhando quem? Alguém tá precisando de ajuda? Eles humilham, eles precisam humilhar sempre. Humilhar quem? Alguém tá precisando de ajuda? Mas também não é assim. Como que não é assim? Humilhando quem? Alguém tá precisando de ajuda? É assim, a gente vê. Assim o quê? É assim, mas não deveria ser assim. Como assim? Do que a gente tá falando, gente? O mais preto e o mais pobre. Estação Cultura vai para um rápido intervalo. A gente já volta com o projeto Atena, da Cômica Cultural, e mais música com o duo Remendola de Chave. O Estação Cultura está de volta agora com os cursos do Complexo Criativo Cômica Cultural e nós conversamos agora com a atriz, professora e diretora de teatro Paty Secato e também com a historiadora Laura Spitzer Galli, que é uma das idealizadoras do projeto Atena, Desconstrução e Reconstrução do Feminino, que vai acontecer no local. Olá, tudo bem? Que tudo legal bem. Falar Obrigada. Sobre esses projetos, em especial, Laura, sobre... tratado feminino sobre a ótica da história e de a construção de uma cena. Como é que vai ser esse curso? Então, a ideia do curso surgiu, eu e a Catarina Conte, né, que é a outra ministrante desse curso, a gente pensou, então, nessas discussões feministas, como trazer isso para o teatro de uma forma embasada nas discussões que têm acontecido dentro do feminismo. Então, vão ser alguns encontros teóricos, que eu vou trazer alguns assuntos para a gente debater, e a partir desses debates, criar cenas e exercícios teatrais que daí a Catarina vai ministrar. E a partir da vivência de quem está fazendo o curso. Isso, exatamente. A partir de personagens célebres do teatro, da literatura, mas principalmente da vivência das participantes desse projeto. Paty, como é que esse curso se encaixa dentro da programação da Cômica Cultural? Olha, eu cheguei aqui, vi os meninos que a gente conhece eles há 30 anos, né? Sempre fiz um trabalho voltado para a mulher dentro do meu trabalho de teatro. E aí eu disse, olha, a nova geração está aí. Eu acho muito importante, porque as conquistas que a gente fez, né, foram feitas, mas existem muitos outros aspectos do feminino que a gente não achou que era necessário falar na época e talvez não tivesse tempo para isso, espaço para isso, né? E aí a gente pode se perguntar, mas, pô, precisa um encontro para isso? Precisa um curso para isso? Eu acho que sim, sabe? Porque hoje eu mesmo caio em armadilhas, vamos dizer assim, por exemplo, não. O que é um não da mulher? É um não? O que significa um não? Né? O que significa a pouca roupa? O que é assédio de verdade, né? Então, nós, da minha geração e algumas próximas de mim, posteriores, já acreditávamos que tinha coisas que a gente não podia fazer nada, né? É assim, né? O mundo masculino é assim. Para entrar no mundo do trabalho, do mundo corporativo, por exemplo, tu tem que aceitar essas regras masculinas. E hoje existem milhões de discussões nos recolocando no mundo. Então, eu acho que esse curso, para quem for investir nele, é um investimento pessoal. E não é só teórico, porque ele vai passar pelo corpo. Laura, quem é que pode participar do curso? Quer dizer, pois é, isso a parte que você estava falando das gerações, acho que é importante dizer que é para todas as idades, para mulheres de qualquer idade e não precisa ter experiência com teatro. Na verdade, a ideia é que o teatro sirva como uma transformação pessoal e política também, né? Porque acho que o principal do feminismo é que o pessoal é político. Acho que esse é um ensinamento do feminismo. Ok. Muito obrigado pela participação de vocês aqui no Estação Cultura. Lembrando que o projeto Atena está com inscrições abertas até o dia 19 desse mês. E informações no site da comicacultural.com.br. Certo, Newton. E nesta segunda-feira, dia 19, acontece o show de estreia do grupo The Red Hot Funk Masters no Espaço Cultural 512. O projeto comemora os 33 anos da banda Red Hot Chili Peppers com participações especiais como Tonho Croco, Duda Calvin e Camila Toledo. A gente está curtindo o som do Eric Hendrix, guitarrista da banda. Bom,
Bom, e amanhã tem mais uma edição do projeto Desconcerto do Bar Parangolé. Quem faz música por lá é o duo Remendola de Chave, integrado pelo Diego Silveira e o Paulo Bergman, que estão aqui conosco. Olá, tudo bem? Tudo bom? Tudo bom. Beleza, vocês já estão um tempo já trabalhando nessa música contemporânea, né? E quais são esses elementos que entram nessa construção ou nessa desconstrução musical de vocês? Bom, Domício, a gente trabalha junto há bastante tempo, como até a gente falei com a Ana Laura, que é responsável pelo projeto Desconcerto, a gente já trabalhava junto desde a época da Aristóteles de Ananias Júnior, quando ele fez uma participação. Depois, todo o período do Grupo de Música Contemporânea de Porto Alegre, que vai de 2008 a 2013, o Paulo sempre participou e eu era o diretor, eu meio que fazia o grupo acontecer. E a gente tinha um projeto antigo já de ter um duo. Eu estava tocando vibrafone na época e aí eu passei do vibrafone para o computador e a gente conseguiu começar a ensaiar ano passado e aí esquematizar e fazer esse duo acontecer, que é um projeto de uns 6 anos, pelo menos. E essa apresentação lá no projeto Desconcerto, ela vem um apanhado dessas músicas que vocês trabalharam em duo? Tem algumas coisas que você já tem trabalhando de outros compositores? Como é que funciona? Apanhado é uma palavra boa, né? Porque se tem uma coisa que caracteriza bem o duo, essa questão de simultaneidades e dualidades. Mas a gente tem as coisas juntos no espetáculo, mas também tem coisa solo separada, coisas que o Diego toca só no computador, algumas peças que eu toco no piano solo, peças de outros compositores também podem aparecer também. Bom, então esse repertório é bem extenso. Levando em consideração que essa musicalidade que vocês têm procurado, ela tem sido bastante investigada, podemos dizer, nesse momento, né? Com certeza. E, na verdade, hoje em dia, o grupo ele se situa entre a música de concerto e a música experimental. Então, ao mesmo tempo que o Paulo vai apresentar uma peça solo, ele vai tocar uma peça chamada Terra Selvagem, do Bruno Kiefer, grande compositor brasileiro. Ao mesmo tempo, tem um momento que a gente toca vuvuzela e escaleta. Ou seja, para quebrar um pouco essa rigidez, essa seriedade, a música de concerto, as coisas são todas muito, muito sérias, muito tudo muito rígido, na verdade. E isso também está ali. É. E a ideia é muito quebrar essa rigidez e trazer um pouco de experimentação e também de diversão. Esses elementos eletrônicos também fazem parte disso? Fazem parte e um pouco de humor também, na verdade. Nessa coisa de não se levar tão a sério também. Isso é importante. Bom, excelente. Lembrando então que o projeto Desconcerto acontece nesse final de semana, mais precisamente no sábado, a partir das 6:30 PM, lá no Parangolé, na Lima Silva, 240. Newton Silva, o programa de hoje vai chegando ao fim. É isso aí, a gente se vê na próxima segunda-feira. Tchau. Bom final de semana, até a próxima edição. E nós ficamos com um pouco mais do som do duo Remendola de Chave. Por favor. Obrigado pela presença de vocês. Por favor, mais uma música. Obrigado.